Que viagem. Vai. Tá, Aí. mano. Viagem. Viagem. Porra. Porra. Tem Tá isso, acabando, né? tem isso Vai agora? acabando. Aí Então, tá. o outro já tá morrendo aqui de novo, Eu meu tô Deus. morrendo, tô morrendo. Eu também. Que porra é essa? E Cadê o a gente tá Alisson? morrendo aqui, ó. Tô perdendo Mano. 50% de vida toda. Não, mas que Não, porra mas é que essa? Por que porra que eu é essa, tô. Por que que pôs esse negócio aqui? Eu não tô entendendo. Parou agora? Não, parou Tá não. Parou não. Ele tá sangrando ainda. Olha, eu tô sangrando pra Aqui, caralho, agora eu vou. aqui é o QG de vocês? Aqui é o nosso QG, é o nome É, não tá com fica. CT. Eu acabei de dar as constelações, estão morrendo. E tá aparecendo, você está numa Você está na propriedade propriedade privada, sai privada, sai imediatamente. imediatamente. Para toda hora, eu vou sair dessa porra. Vem pra cá, ó. Não, vou ficar morrendo. Aí, ó, aqui ele já não tá mais, não. Que viagem, quem pôs esse bagulho aí, mano? Mano, eu vou ficar lá dentro, não. Vou ficar aqui fora. Eu quero saber Eu quem quero pôs saber esse quem pôs bagulho. esse bagulho. Tá, mas do nada. Sacanagem. Aí quebra, né? Olha lá. Ó, o outro já tá sangrando ali, ó. Caralho, filho, Caralho, acaba filho, muito acaba muito rápido, filho. rápido, filho. Né? O cara fica uns 30 segundos ali, o cara morre. Entra lá, patrão. Entra lá, patrão. Entra aí dentro desse QG aí, rapidão. Se você não morrer, eu te dou um troféu. Vem cá, galerinha. Quem é o sortudo da vez vai ser o 01, 02. Vai morrer aqui. Só preciso de um deles, hein? É os. É o 01 ainda, esse daí. 02. 01 não, 02. Aí, eu vou morrer. Não, Vai morrer aqui também, já. Você resolve aí, Yasuki? ah, tô tentando. Nossa, é pior que sangramento, velho. É mais rápido que Ah, tá pior. sangramento. Ou uma deles já vai morrer, já tá 75% de Eu vou vida. morrer, quer ver? Eu vou ficar no Vou vermelho ficar no agora. vermelho agora. Mas eu gosto de novo. Mano, tá Você tá morrendo louco. ainda? Vamos ver. Não, tô vendo ela. Tô. Não, o seu parou. Não, ainda tá. Não, ainda tá. Porra, que bosta, mano. Não. Mano, Ontem tava de boa. eu vou ter que falar com o Flux sobre isso aí, porque eu não consigo mentir nisso não, isso daí é da base da cidade. É que viagem, velho. Por que botou esse bar nada? E só o fluxo pode botar? Não foi ele que botou, só pode. Local se ferrei, Não, um magrão. trem que eu Um nunca trem que vi eu isso nunca aqui, nem vi uma isso aqui, cidade, nem uma tipo, cidade. você pisa no Também não, bagulho. bagulho. Eita. Tá me dando altos gole. Vocês, no caso, não vivem onde eu vivo, velho, mas isso Isso acontece direto. acontece direto. Tipo, mansão privada e tal, que você não consegue entrar por causa disso. Vou fazer o seguinte, vou dar gole em vocês pra vocês saírem daqui, velho. Tá. Ai, peraí. Eu vou. Aí vocês Aí, abrem um vocês abrem ticket um ticket lá e lá mandam, e... tipo, o que tá acontecendo, tá ligado? Peraí, deixa eu. Ah, eu vou até gravar isso aqui.